4 horas, ó. Tá bom. Mas é umas 4 horas de serviço só, viu, cara? É, fala pra ele. Depois eu passo adicional. Ó, cavalo. Dá pra segurar o... O Davis. Aí tá pelo celular aí. Cavalo? Não, não. Dá pra segurar o Davis aí. Mais 3. Vou precisar explicar pro Jorge. Acho que o Jorge tinha que... Ó, ah, eu vou. Deixa eu ajeitar aqui, eu já te falo. Ó, vou ajeitar 4. Vou ajeitar ele do outro, mais 3. Não é pago adicional.